que até amanhã, cara. Vocês compraram o quê? Não, tipo, eu nunca venho aqui, né? Então, ah, quando eu venho, tem que comprar um monte de coisa. Ah, você aproveitou aqui os bagulho brasileiro. Aproveitei com duas coxinhas comparado com metade da padaria. Eu comprei tipo. Ah, vai, um terço da padaria. Eu comprei tipo. Você comprou almoço todo. Eu peguei e falei assim: ó, eu quero dois de tudo, aqui. Eu vou ver dois de tudo. Eu fui ver dois. Caramba, o cara tá na ostentação. Pero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos indo para a praia, mano. Vamos para a praia aqui de New Jersey e vocês vão vir com a gente, beleza? Mas antes, se você não é inscrito nesse canal ainda, aproveita e se inscreva agora. Não paga nada, é de graça, tá? E ativa o sininho! Ativa o sininho das notificações para você não perder os próximos conteúdos. E se você gostar do vídeo, deixa o seu like que me ajuda demais. Então, sem mais delongas, bora aí, gente. Bora pra praia! Passamos no 7-Eleven pra comprar uns cachaça, mentira. A gente só toma coisa fitness. Vou comprar chá. Ah, aqui tá 2x2 lá em New Jersey, não tiraram essa promoção. Mostra o Red. Red, né? É por aí, né, mano? Energética é tudo. É? Vou pegar esse chá aqui, ó. É 2x2 dólar, velho. Pegar um. Pegou dois chá? Uhum. Aqui, galera, tem. 3x4? Isso é barato, cara. 3x4. Duas Pepsi por 3 dólares. Ah, 2x2,50. Os energéticos aqui, ó, 2x4 e pouco. Aqui o Red Bull aqui que você tava procurando, achou? Não, você tá brincando, brincadeira. Você só pode estar brincando. Eu não tô acreditando que eu tô sendo filmado. Legal, essa, essa roupinha de banho dele. Não, mano, sério. Não, não. Você não vai por essa parte. Você não vai por essa parte. Essa roupinha de banho aí, sem vergonha. Não, sério. Chegamos na praia e agora... Vamos tem que levar botar o pé na areia, né? Vamos praiar. Praiar? O que, que é praia? Praiar pra ir da praia. Pra erva? A gente tá aqui na praia de Asbury Park. E tem um rio aqui, mano. Um rio bem que dá, desemboca na praia. A praia é daquele lado ali. A gente tá indo pra lá agora. Só pegar os bagulho aqui pra levar. Não é não? Não é não? Não. Pronto. Chegamos na entradinha aqui da praia agora. Agora vamos pisar na areia. Faz tempo que eu não venho na praia, gente. As praias de New Jersey são muito bonitas, mas a água é gelada, véio. Gelada demais. Vamos ver como que tá hoje. A gente veio numa quinta-feira, então a gente espera que não tenha muita gente hoje, né? Tá quente a areia? Não, tá delícia. Nossa, bem melhor que a areia de Tony Allen. Ela é super dura aqui, pô. É, mano. Ah, bonito aqui, pô. Pô, massa, velho. Ah, deixa eu ver um aqui. Sei, vocês preferem. Tanto faz. E aí? Chega a praia. Top a praia, hein, cara? Acabou de chegar. Acabei de chegar, é nóis. O que você tá achando da praia? Ó, pelo visto, assim, de primeira vista parece bem legal, grande igual a de Coney Island, mas eu acho que ela parece um pouquinho melhor, mais limpa e a areia mais fofa. A areia da Coney Island era mais rígida. Né? A areia de Coney Island parece... Parece tá vendo... grande, é, assim. Exatamente. Parece asfalto. Nada bem, Neru?
Eu não sei nadar não, né? Você tá brincando? Não era você que era nadador profissional, não? Eu não. Você quer ir mais pra frente? Vai ficar por aqui? Você que sabe. Nossa, aqui não tem uma sombra, né, velho? Não tem uma arvorezinha, tem que passar pro protetor solar. O ruim é que a gente não trouxe nenhum guarda-chuva, nenhuma sombrinha, nada, velho. Ficar aqui no sol o dia inteiro, você é louco, mano. Fica mais preto que eu já sou. O Marcelo vai gostar de tomar vitamina D, né? Ah, nossa senhora, essa água é muito fresca. Oh, mas essas pedras aqui não tá parecendo que é natural, não. Isso aqui é concreto, velho. Isso é concreto. Até a praia os caras têm que construir, velho. É concreto isso aqui, ó. Eles botaram pra reforçar, tá ligado? Vamos encher de massa aqui. O cara veio pra praia e ficou fazendo vídeo chamado. É mamãe, né? A Thaia tá ali, Camila. Aquele pontinho ali é a Thaia. Opa! Dá pra tomar banho aqui, ó. Aí sim, hein? Tá lindo, quente, tá só muito morna. Então, vai. Aí tá gostoso aí? Tá, ó. Ó, tira a foto minha aí. Pô, aqui sim, velho. Pronto, aí agora sim. Nossa, aqui tá bem. Tudo bando de frouxo. Nossa, certeza, isso é concreto, velho. Nossa, velho. Ah, aqui sim, em pô. Em Recife é assim, velho. Recife é assim, as águas? É. Aqui sim, velho. Eu dou valor, ó. Que gostosinho. Vamos ver se dá certo. Vamos ver se tá podendo dar um mergulho aí de cabeça. Ó, isso aqui já não é legal. Vocês acham que não tem lixo na praia dos Estados Unidos? Como é cheio de concreto aqui, se você escorregar, mano, você se arranha todo, né? Mas igual eu falei, acho que eles colocaram concreto aqui pra reforçar. Já quase tomei uns dois rolas aqui pisando nessas algas, velho. Vacile, viu? Vacile que você se quebra. Nossa! Eu tô falando assim, se você escorregar aqui, você se rala todo, velho. Olha! Nossa senhora! Cuidado, cara! Aqui tá... Tá uma manteiga, velho. Tá uma manteiga, velho. Cuidado. Ó, cuidado, Marcelo. Fica com pedra com dor. Ah, aqui só tem alga só, por isso. Tira a foto aí pra mim ali. Nossa, aqui tá geladinha. Nós somos os únicos que estamos vindo aqui, velho. É. Ah, tem que vir na frente. Tirar uma foto tua, o quê? Daqui pra lá? É, ali, ó. Aqui pra lá, onda. Tem um prédio ali, mais prédio pra lá. Dá pra dar um zoom aqui. Nossa, aqui a água tá vindo direto do mar, da geladona. É, vira e faz assim que eu tô tirando foto, tá ligado? Pra... Nossa, essa pedra tá muito tá lisa, velho. Cuidado, pisa nessas daqui que tá mais no concreto aqui, dá pra andar. A hora que ia ficar bonito, ficou tudo torto. A hora que ia ficar bonito, ele tá. Agora. Ai! Nossa, pedra dura, escorregadinha. Nossa, que é isso? Tem uns bichos aqui. A Everton, a cor da fina. Vamos na roça pegar as meninas. Toma. Jogar de barra na beira. Fumar na bolsa, só de brincadeira. Tem demência? Ó, aqui seria massa você dançar. É, né? Aqui seria legal. Mano, você dança muito mal, mano. Aí antes que vocês falem, ah, Nero, cadê a Thaia? Você largou a Thaia lá? Eu trouxe ela aqui, ó. É, foi buscar, pra não ficar lá só tomando sol. É, alguém tinha que olhar as coisas. Mas é, a galera aqui, eu acho que não rouba as coisas aqui não, né? Mas... Não dou confiança. Nunca se sabe, né? Não dou confiança. A gente veio do Brasil, então a gente nunca tem certeza dessas coisas aqui.
Nossa, o cachorrinho ele tava com medo. Ah não, tá brincando. Mano, o bagulho tá quente agora, hein, velho? Nossa senhora, tô assando. Nossa, vou até ali mais pra baixo na água, porque tá queimando o pé, velho. O povão aqui até encheu. A hora que a gente chegou não tinha ninguém. Agora tem mó galera, velho. Aqui já tá mais fresquinho por causa da água, né? Tem mó galera aqui. A gente comeu uns bagulho aqui que a gente trouxe, né? Coxinha, pão com salsicha que comprou lá na padaria, né? A musa do verão. Parece Hermes Renato na praia, tá ligado? Vai gerar samba isso daí? Vamos entrar ali na água agora pra ver quão gelado que é essa água. Nossa, é muito gelado, mano. É muito gelado, tá maluco, não vou entrar assim não. Eita! Eita porra! Nossa senhora, Alex! Mano, pensa numa água que vem do congelador, velho. Não, o cara tem que ser guerreiro pra entrar aqui, mano. Pelo amor de Deus, velho. Eu tenho que ser de uma vez só, filho. Nossa, não vou não, velho. Coragem. Nossa, o bagulho congela, tá louco. Ah, quando chega aqui. Não, não, tá gelado, tá gelado. É. Tá muito gelado. Nossa, até dói, velho. É. Nossa. Nossa, dói. Nossa, é muito frio, velho. Não vai dar. Em Recife lá é quentinho, né? Muito. Nordeste entra... é o lugar onde tem as águas mais quentes do Brasil. Você entra e fica só suado da água, né? É muito frio, velho. É muito irmão, frio, você é louco. É muito frio, bicho. Eu vou ter um mergulho pra vocês verem. Vai lá, quero ver. Vou. É mais frio que Maryland, velho. Aqui, ó, Brasil, cara. Nossa, Brasil. Esse aí é guerreiro, hein? Vai, Neymar. Nossa. Bora, Brasil! Representa! Vai tomar choque. Nossa, que maluco! Mas choque térmico, você é louco. É muito gelado. Choque térmico do caramba, você é louco. Ah, parei que eu pulo. Ah! É aqui, doido. Ó, esse irmão desce. Ah, delícia, delícia, muito bom. Ah, você vai ter que entrar, vai. Eu não entro em entrar? Água não, velho. Tá doido? Que isso, cara? Nem tá gosto. Delícia, água. Deus me livre, delícia. Não, espera. Tô... O seu coisa de delícia é diferente do meu. A definição de delícia foi atualizada. Exatamente. Coragem. Eu quero entrar, velho, mas não. Cara, eu. É, tem que fazer igual ele, entrar e entrar, senão. Não pensa muito não, mano. Não pensa muito não, é só entrar. Lá no meio do caralho, ela não teve coragem. Fala aí qual foi a sua sensação. Cara, gelado pra caralho, mas assim, tá gostoso. Depois que você entra, você não sente mais. Tá maluco, então. O Marcelo tomou coragem agora. Eu vou com ele, vai lá. Bora. Eita, bagaceira. Olha! Olha, capoeirista, velho! Falar um bagulho pra vocês, velho. Pra entrar nesse bagulho aí, nessa água aí, tem que ser corajoso, viu? Porque pensa num negócio frio, velho. Você pensou frio? Pensa umas 10 vezes mais. Multiplicado por 20, tá ligado? É muito frio, mano. Caramba, vocês são muito guerreiros, velho. Nossa, eu tiro meu chapéu pra vocês, porque olha. Foi bom? Foi, meteu até uma capoeira ali, velho. É, meu Paranauê. Água é fria, viu? Pô, lógico que é, velho. Você tá maluco. Deu doido na alma. Não, mas depois que você mergulha, dá de boa pra ficar
mergulhando, sabe? Aí paga os pecados. Não, você sente o frio, mas eu falei assim, a dor pela morena é maior, tá ligado? A dor da morena é maior. Dor da morena. O mortal ficou bom? Ficou uma merda, né? Ficou bom. Com um macaquinho, velho. Com um macaquinho. Se fosse um pouco mais reto, aí ficava mais bonito. Vai lá, como que é o do Olímpico lá? Não velho. Não sabe o... Ah, o gay lá? É. É o Daniel Thiago... Hipólito. Não. Danilo isso. Hipólito, sei lá, Daniel Hipólito. Vai lá, Diogo Hipólito. Hipólito. Diogo... Quem? Diogo Hipólito. Diogo Hipólito. Boa. Olha, quase, tá quase. Tá tirando uma foto massa quando ele vira, sabe? É. Fica legal porque você tem o cabelo comprido, aí fica lá na hora. Não, com o cabelo molhado fica massa, tá ligado? Amanhã vai acordar que nem um velho, você vai ver. Muda do verão, tudo agora. Vai acordar todo quebrado amanhã. Macaquinha é do chão, tá ligado? Uou! Ah, esse aí tá mais bonito. Já. Vai mais um? Aí ele faz mais um e desmaia, tá ligado? É. Vai mais um, vai lá. Agora vai só lá. Vamos parar de bater, cuidado, hein? Olha! Uou! Uou! Capoeirista na área! Vou tentar plantar a bananeira, vou andar daqui pra ali. Olha só! Ó! Vixe, o cabelo tá varrendo o chão ali, ó. O cara é bom, mano. Cabelo varreu tudo o chão. Os americanos ali, pá, tomando um banho de mar. Americano ali também, ó, pá. Americano aqui, ó. Hey guys, what? How are you doing? Pô, eu queria tirar um mortal limpo, velho, mas eu tenho medo, tá ligado? Ah, mas aqui você não vai machucar, tá caindo aí na areia, no máximo vai cair de pescoço que dá. Máximo quebra o pescoço. Nossa, ele vai acordar muito quebrado, velho. Eu não faço isso, você faz isso? 7/10, velho. Ah, você faz? 7, não, passa de ano. Pra mim você tá 10, eu não faço isso. Não, mas aqui tem muito mais mulher do que em Canhara. Né? Dá o seu testemunho pro pessoal. Ah, sério que você vai filmar isso também? Lógico. Não. O outro pensa que você é gay, velho. Quando você fala de mulher, tem que filmar, tá ligado? Pra ficar registrado. Cara, vou ter que vir com uma guria no canal só pra galera ver que eu sou macho. Ele vai pagar a guria só pra fazer o vídeo. Tá. Não, né? Só tá as costas, né? Nossa senhora! Ai, caralho. Nossa, não, tem que preparar. Eita, eu tô muito quente, velho. Nossa, aquela parte da areia ali, mano, tá parecendo um inferno, velho. Você pisa no bagulho, sai a sola do pé junto. Tem um filme assim, né, tá ligado? É. Essa aqui eu pegava, assim. Essa é surfista. Essa eu pegava, você tá no meu nível. Filmou, né? Aquela ali eu pegava. Agora é hora de atualizar as redes sociais, né? A gente dá aquela parada básica pra checar as curtidas, os likes. Aqui na praia, galera, é diferente do Brasil, aqui não tem vendedor ambulante, tá ligado? Vendendo cerveja, vendendo camarão, muqueca de sei lá o quê. Aqui quando você tem que trazer as coisas pra comer, é bebida alcoólica, você tem que meio que esconder no saquinho, tá ligado? E eu tô queimando o pé aqui, velho. Nossa, vou enterrar na areia aqui. Nossa. E você tá vendo, não tem bar aqui, nada parecido assim, é coisa vendendo. Lá pra frente que a gente vai depois, tem umas coisas lá, né? Agora eles vão comer alguma coisa e depois a gente vai lá pra aquele lado, lá pra explorar, tirar foto e dar um rolê. E dar mais um rolê antes de ir embora, né? Tem uns... Tá... Nossa, para de levantar essa areia aí, velho. Esse bagulho jogando areia pra todo mundo. É, eu não faço nada. O bagulho aqui tá bombando, velho. Tá lotadaço aqui, mano. Nossa. Estamos aqui na parte da boardwalk da praia. Tem algumas lojinhas que tá aberta, principalmente, né, de comida, mas as outras lojas de roupa, essas paradas, estavam tudo fechadas. Ali atrás tem um tipo um teatro, mano. Ah, tem um mini golf aqui, ó. Que da hora. Mini golf.
pra registro, diga-se de passagem, melhor que Coney. Pelo menos a praia é. Nossa, bem mais bonita. Né? Bem mais gente bonita. Bem mais gente. Ó, gente bonita. Muito mais, velho do céu. Tá cheio, ó. Velho, é solteiro? Vem pra cá. Tá cheio, velho, cheio. Ó. Ele tá aparecendo aqueles caras de pegadinha, tá ligado? Hoje eu pego uma, velho. Hoje eu não saio daqui sem pegar uma. Tem tanta gatinha aqui que, velho. Tem tanto peixe nesse aquário, não tem uma pra mim, velho. Vai ter, certeza. Calma, vai lá. Você quer que eu duvido? Fala, você duvida que eu pego uma mina agora. Duvido agora. Aponta e eu vou lá falar com ela. Vai lá falar com essa de cinza que tá vindo. Aí. Qual? Ah, tá uma sozinha, né? Pô, aí você não. Saca demais, velho. Ah, mas tem tanta mina aqui, não, ó. Sozinho, aquela é de rosa, viu? Hã? Não, sozinha é mais de boa. Ó, o cara fazendo malabares lá na frente, ó. Vai atacar o cara dos malabares? Não, é ele ao ataque. Ah, ele já tá ali já. Ele tá trocando ideia, o Sandra ali, ó. Não, esses playgrounds não dá pra criança brincar. Ele fica muito quente. Como é que a criança nossa, vai brincar? Nossa, é mesmo, a criança vai torrar a bunda, vai grudar a bunda. Né? Senta ali de cuequinha, gruda a bunda na criança no final da tarde. Fica assado, tá ligado? Vale a tentativa. Vale a tentativa. Pegou essa? Pegou o quê? Peguei telefone. Cadê? Deixa eu ver. Vou mostrar pra lá que você vai ver o telefone da mina. Porque o telefone da Destiny Zen. E a outra é a... Ah, esqueci o nome da outra. Mas eu peguei o telefone da Destiny. Menino do celular. Será que ela gostou? Crap Shop. Vai ser ligar o melhor. 9, 2, 1, 5, 4. Duvidou? Duvidaram? E agora? E agora? Só acredito. Mais uma americana. Só acredito vendo. Mais uma americana pra só lista. Só acredito vendo. Não falei nada, como mais é que eu vou duvidar se eu não falei nada? Esse aqui fica duvidando das minhas habilidades catadoras. Ele é a parte, não pergunta pra mim? Nossa. Coices. Só pegou o telefone, cara. Não é? Meu, em 5 minutos consegui um telefone, não é grandes coisas? Ela mandou um zip code. Estaria dois zip code colados assim. Você sabe se é o telefone correto? É. Você falou, peraí, deixa eu ligar pra ver se é o seu telefone mesmo. Ela me deu atenção, o telefone é o que importa. Você ligou de volta pra ela gravar o teu número? Não, né? Não ia fazer isso. Não, tem que fazer então, isso. Então você não confirmou que o número é. Não, mas... Vou desconfiar da cara dela, assim, na hora. Claro. Ela tem bem mais gay do que lá, do outro lado. Tava pensando aqui, gente, pra uma quinta-feira tem... Muita gente na praia, velho. Isso aqui é quinta-feira de uma semana normal, tá ligado? Mas é porque. Aqui não é mais divertido. Ninguém trabalha. Fala aí, ninguém tá trabalhando, né? Cara, você nem quer isso. Ninguém trabalha e tem que vir pra praia pra fazer o quê? Você também quer? Tá lotadaço, velho. Lotadaço. Você acha que o Pedro ele vai ter biscoito? Aí aquela parte que a gente tava lá. E aqui tem um bagulho abandonado aqui. E aí, internauta, vocês gostaram do passeio? Topzera! Foi demais! Demais! Da praia? Demais, ó! O que é isso? Voltarei! Que isso em inglês? Isso é americano? Isso daí? Isso quer dizer, tipo, muita teteia, muita gatinha. Isso é bom em Libras. É bom em Libras. Em Libras é o quê? Em Libras isso em Libras. É bom. Você tá, ó. Ah, é bom? Uhum. Mas em Libras em inglês ou em português? Libras em universal. Eu acho que Libras é universal. Não, Libras não é universal, não. Não é universal, não. Não. Cada país tem isso. Não, mas isso aqui, ó, quer dizer, tava maravilhoso. Isso aí é uma bichona. Vai tomar no teu c***. Gostou, amor? Gostei. Isso aí. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado também. Se gostou, já sabe, deixa o like, que me ajuda demais. Se inscreva no canal se não for inscrito ainda. E lembra de ativar o sino pra você não perder os próximos vídeos, beleza? Tchau, se inscreva no meu canal. Instagram da galera eu vou deixar na descrição, tá bom? Vamos seguir eles lá, dar uma moral pra ver mais coisas dos Estados Unidos, beleza? Esquece o meu dessa vez. A esposa, o mais importante. Sempre esquece. Dorime. Mais uma vez, muito obrigado pelo acesso. Eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Tchau.